Rádio pirata, empresa de segurança e ameaças. Essas são algumas das denúncias feitas contra o policial militar acusado de ter mandado bandidos cometer crimes na cidade de Castelo do Piauí. Ele é suspeito, está sendo investigado. Lívia Zúcaro. Glória, tá aí, Glória? Então aqui na tela, por gentileza, o glorioso o Claudinho. Quem é o policial militar que está sendo acusado? Quais os interesses em aumentar a criminalidade no município onde mora a família dele? Como é que seu pai está hoje com toda essa situação de investigação e tudo mais? Tranquilo. A gente não tem envolvimento com este crime. Essa denúncia aí desse PM, o senhor acredita nisso? Rapaz, eu nem que sim, nem que não, né? Vou ficar em silêncio. O senhor tem medo? Sim. Essa é a opinião do povo com a câmera ligada. Assim como pode ser verdade, pode não ser, né? Assim que o cinegrafista Alan Santos abaixou a câmera, moradores e comerciantes se aproximaram. Sem saber que estavam sendo gravados, ouça o que eles dizem. Cidade pequena, rapaz louco que se envolve com esse tipo de gente. Principalmente um homem desse aí, isso aí não é uma onça, não vai. Mas... Nossa, o que ele faz? Né? Deus é quem sabe, né não? Achar um bordeiro até agora te falou, você vai ver o que tem lá. Mas aqui acontece coisa que até deu ruim. E ameaça? Ameaça, tem uma rádio criada aí. Pra que todo mundo tremer, todo mundo tremer. Todo mundo tremer. É, o que é que não tem? Quando ele foi transferido pra campo maior, aumentou a criminalidade. Fica bem, sabe que ele mandou fazer uma coisa, muito mundo sabe que ele mandou fazer uma coisa aí. Mas só que ele não pensava que fazeria nada nesse tanto de coisa. Suponho que não, que ele não é. O que ele falou com você? Diz o pessoal, eu comentei que foi ele quem está por trás todo o papel. Esse negócio dessa torre de sarinha, com certeza. É quem tem conversa. Se mandar botar a placa lá e não fizer, aí isso acontece, pode ser roubado, pode ser qualquer coisa. A empresa que o denunciante se refere é esta, que está estampada em casas e comércios de Castelo do Piauí. A investigação percorreu esses locais no final de semana para saber se os comerciantes são coagidos por ameaça para pagar pelos serviços de segurança. O senhor paga pela vigilância aqui? A gente dá uma contribuição de... né? Paga todo mês? Todo mês e eles passam também todo mês. Passam de moto aqui? É. Com certeza. Quanto o senhor paga por mês? R$30. R$30 por mês? É pelo comércio e pela residência. Sendo só a residência, só é R$15. Quem que veio vender para o senhor esse serviço? Quem veio foi o filho do Elias Júnior. Tivemos acesso com exclusividade à ata da empresa que eles chamam de associação. Elias, por ser policial, não poderia ter nada ligado à segurança. Ele diz que o negócio é de um dos filhos dele. Mas perceba a página principal do livro. Está rasurada, exatamente onde o nome do dono da empresa apareceria. Ele não é dono de empresa de segurança em Castelo do Piauí e nem de rádio. Interrogando ele sobre isso, ele nega, ele dá o nome de outra pessoa, e essa pessoa, ao que tudo indica, é filho desse policial. Os menores também dizem que aquelas residências, aqueles comércios que não tinham o serviço de cobertura dessa empresa, é como se tivesse assim, autorização para cometer algum crime de roubo, de furto. Que essas conversas contra esse policial lá existem, é coisa nova, da agora ou faz tempo que eles fazem isso? São denúncias graves, mas repito mais uma vez... Isso está sendo objeto de apuração, de investigação.